boa tarde. Nós vamos começar o painel sobre utilização da tecnologia de impressão 3D para ganhar competitividade e eficiência. Os debatedores são o André Luiz Jardine Munhoz e o Alex Borro. O André é pesquisador do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia de Biofabricação, atualmente pesquisador do Instituto Nacional de Ciência, Tecnologia e Biofabricação, possui graduação em Engenharia Mecânica pela Escola de Engenharia de Piracicaba, mestrado e doutorado em Engenharia Mecânica pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp, possui 4 pós-doutorados, 1 pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, 1 pelo Instituto Politécnico de Leiria, Portugal, e 2 pela Universidade Estadual de Campinas. Atua principalmente em aplicações de manufatura aditiva, impressão 3D, engenharia reversa, processamento de materiais por laser, desenvolvimento de materiais, simulação de processos e fabricação. O Alex é engenheiro de software na 3M, graduado em mecatrônica pela Unicamp, trabalhou na Motorola do Brasil em desenvolvimento de software para celular, na Robert Bosch, em desenvolvimento de software de injeção eletrônica e motores de ciclo rápido. Atualmente, na 3M, ele faz desenvolvimento de software embarcado e suporte manufatura aditiva. Eu vou ser, por meu azar, o moderador dessas duas feras. Meu nome é Roberto Camanha, sou engenheiro mecânico, me especializei em robótica na França, né? E depois trabalhei com processos decisórios em tomada de decisão em grandes empresas aqui no Brasil. Para nós começarmos o debate, eu queria posicionar o estágio hoje da manufatura 3D. Né? Eu precisaria do trocador de slide. Obrigado. É o próximo slide deste. Estava na minha pastinha. Bom, então deixa. Está aqui, ó, filho. Deixa. Bom, vamos lá. A manufatura aditiva e impressão 3D são conceitos que precisam ser alinhados para a gente saber do que está falando. Eu sempre me preocupo com o aspecto de comunicação, porque se a gente não alinhar do que nós estamos falando, cada um vai ter um entendimento diferente. Por exemplo, se eu falar em férias, o que é férias para você? Hã? Descansa. E férias para você? Lazer. Desculpa, férias para o senhor? Tormento. Mas eu quero esperar um dia. E outro dia, um dono de empresa falou, um desespero, não é? Não é? Eu tenho que pagar as férias do cara e mais 30%. Então, se nós não alinharmos o que nós estamos falando como férias, a conversa fica com quase louco. Quando nós estamos falando de impressão 3D, muitos têm a ideia de impressão 3D como hobby exclusivamente, não é? A impressão 3D começou em meados dos anos, eu me lembro do final dos 80, foi isso? 70, né? Começou no final dos anos 70, eu me lembro de ter trabalhado com isso no final dos 80. Eu trabalho com software de plástico. Então, é uma tecnologia que começou com um custo extremamente alto, de alto impacto, porque você fazia o protótipo do produto já na época, lógico, o produto que valesse a pena fazer, e isso vinha para confirmação da montagem, da fabricação, reduzia tempo de ciclo violentamente, porque os ciclos de engenharia eram muito mais longos na época. Depois surgiu o conceito de manufatura simultânea. Não sei se vocês já ouviram falar com isso. Desculpa, engenharia simultânea. A engenharia simultânea, a ideia é ferramentaria, processo, fabricação, engenharia e marketing. Todo mundo desenvolvendo o produto ao mesmo tempo, aproveitando os sistemas CAD. E aí você consegue redução de tempo de ciclo. Então, a vinda da impressão 3D no mundo entrou por essa porta de prototipagem. Nos últimos anos, ela migrou para os low cost,
que acabou virando até uma linha de hobby, que é o que muita gente imagina. Mas eu conversando com meus dois amigos aqui, nós imaginamos o seguinte: vamos falar um pouco mais da verdade da tecnologia 3D e da manufatura aditiva. Quer dizer, como isso está acontecendo? Qual a realidade? Sem paixão, para a gente poder evoluir e se preparar para isso. Tá? Então, na verdade, o nosso debate nós queremos conduzir como um papo de bar. Não deixaram colocar cerveja, vinho, nada, petisco, nós pedimos. Mas o Fábio, aquele cara que é culpado, ele que está rindo. Ó. Eu falei, pô gente, põe um petisco pra gente, né? Happy hour, sexta-feira. Ele falou, não, calma aí, não pode. Mas eu quero que a gente toque como um papo de bar. Nós queremos, né? Como um papo de bar. Uma coisa descontraída, leve, de perguntas, tá? Vocês fiquem à vontade pra gente trocar uma ideia. Então, o conceito de manufatura aditiva também está evoluindo junto com as manufaturas de extração de material e manufatura aditiva na mesma máquina. Consequentemente, nós estamos passando por uma revolução no processo produtivo incrível e que a gente tem que estar preparado para o que está por vir. O futuro certo disso, eu estava vendo The Economist, estava vendo Fortune, ninguém define qual é o ponto final disso. A gente abriu uma avenida que ninguém sabe qual é o ponto final. Mas seguramente, algumas coisas que dá para enxergar, em vez de eu ter uma empresa de peça de reposição de geladeira, eu vou ter uns arquivos e três tipos de processo e fabrico lá na hora, não preciso distribuir isso. Lógico, se a tolerância do produto puder ser atendida pela máquina. Faz sentido, né? Tá? Então, o que eu quero abrir o nosso debate, e aí é bem papo de bar, gente, vamos explorar ao máximo, a gente está aqui, né? É o seguinte, como é que a gente entra nesse mercado? Como é que você se prepara para ter uma máquina de impressão 3D? Depois a gente quer evoluir para a mão de obra, né? A operação, legal? Posso começar pelo Alex? Obrigado, Alex. Alex. André. André. Isso. Então, pessoal, até o Camanho citou um negócio interessante que eu gosto de abordar. A mudança que a manufatura aditiva, né, ou impressão 3D, vai fazer na cadeia de suprimentos. Né? Imagina hoje uma concessionária de carro. Né? Quantos itens de plástico ela tem para atender a toda a demanda, a todo o portfólio de veículos, né? Então, vamos lá. Uma marca qualquer aí tem 10 modelos de carro, né, de 10 anos diferente, eventualmente são 100 modelos. Né? Cada modelo, eventualmente, tem suas peças específicas. Então, são milhares e milhares de peças de plástico diferente para atender todo aquele portfólio. E ela tem que manter estoque, né? Quando você chega lá na concessionária para trocar uma peça, você quer que ele tenha, né? Então imagina o custo que é isso para a empresa manter todo esse portfólio. Agora imagina que esse portfólio zero, ou esse estoque zero, você não tem nada, e você tem uma impressora com todos os arquivos e ele imprime na hora a peça que você precisa. Né? Então eventualmente uma boa impressora imprime uma peça pequena em uma hora, duas horas. Né? Às vezes com um pouco de planejamento você consegue imprimir todas as peças que você precisa para dar uma manutenção num carro em uma manhã. Né? Digamos que você tenha um conjunto de impressoras e eu garanto que com o preço que está hoje é muito mais barato você manter algumas impressoras do que manter todo esse estoque. Né? Quem já trabalhou com cadeia de suprimento sabe o pesadelo que é isso. Né? Eu queria aproveitar e colocar uma pergunta, Alex, que é o seguinte. Como é que a gente avalia... Vamos supor que eu tenho um estoque de manutenção, eu sou de uma fábrica de autopeças, eu tenho um estoque de manutenção de equipamentos, eu quero selecionar as peças que eu vou parar de comprar, porque às vezes tem peças que o tempo de chegada é altíssimo, não é? O valor agregado é alto e ela fica parada, não é? Entenderam a ideia? A gente fazer uma listagem de peças que eu consigo produzir. Como é que seria o caminho para isso? Esse é outro ponto interessante. Eu já fiz isso na 3M, né? Então imagina que você tem um parque fabril grande com um conjunto de máquinas muito, muito grandes.
é muito grande e você precisa manter um estoque mínimo de peças de reposição crítica. Aquela peça que, se quebrar, a tua máquina não pode ficar parada. Você precisa repor na hora. E o lead time dela é grande. Então, por exemplo, há pouco tempo atrás, quebrou uma engrenagem de uma peça de uma máquina lá e eles estavam sem a reposição. Por algum motivo, deu problema lá, eles estavam sem a reposição. E a peça ia demorar 30 dias para chegar do fornecedor. O cara veio me procurar, eu fiz a peça que ele precisava, era uma engrenagem com dente helicoidal. Eu fiz num material que chama Tritan, que é um poliéster bastante resistente à abrasão, parecido com nylon. Ele colocou na máquina. E aí foi suficiente para ele rodar a máquina por 20 e poucos dias até chegar a peça de reposição que ele havia pedido. Ou seja, a máquina não ficou parada. E aí surgiu a ideia. Por que a gente não faz um inventário de peças e eu consiga substituir por peças impressas e pare de manter esse estoque, né? Essa engrenagem, se não me engano, custava coisa de 3, 4 mil reais. Era um item. Você imagina a quantidade de itens de uma fábrica, de várias fábricas, né? Que é o caso lá. Então a gente começou a fazer esse inventariado de peças que a gente conseguiria tirar do estoque e eventualmente uma de plástico pudesse substituir ela por alguns dias, que seria o tempo dele fazer a ordem do fabricante. Né? Então, que legal, eu acho que vale a pena fazer esse estudo, sim, né? Sim, claro. E aí o que a gente fazia? Geralmente pegava uma máquina que, às vezes, uma linha que não estava muito ocupada, eu fazia a peça e ele trocava para ver quanto tempo durava, para ver se durava pelo menos o tempo do lead time do fabricante, né? Ah. E muitas peças duraram muito mais do que o esperado, né? E o tempo de fabricação da engrenagem, quanto tempo foi? 2 horas, 3 horas. Nossa! Se o cara me pediu, tipo, às 9 da manhã, meio-dia, ele tava falando na máquina. E a escolha do material, como é que você fez? Geralmente eu avalio na máquina, né? Eu vou lá e olho para tentar entender um pouco os esforços mecânicos que ela está submetida. E aí, geralmente eu escolho como fazer a peça, desde preenchimento, a posição dela, enfim, como atender aquele esforço mecânico exigido naquele componente. Legal. André, você entra na área de materiais aí, posso roubar um pouco do teu microfone? Você na área de materiais, você tem alguma demanda para troca de material quando chega na peça? Vê que você tem uma experiência boa em novos materiais, né? Não tem aparecido isso? Deixa eu só contar um pouquinho como que eu cheguei aqui, né? A gente começou a trabalhar com manufatura aditiva na época, em 95, era Fast Prototype, não era nem Rapid Prototype. Isso, comecei na universidade, eu fazia pós-graduação e um professor da física foi na 3D Systems, que é a primeira empresa comercial, né, que desenvolveu o primeiro equipamento comercial de estereolitografia, e sentado lá com os engenheiros, falou: pô, eu sou físico, na Unicamp tem um laser lá de CO2, mas não conseguimos construir uma máquina de impressão 3D lá? Os engenheiros falaram assim: it's impossible. Pô, falar isso com um cientista? Ele veio para o Brasil e montou um grupo dentro da física da Unicamp, eu estava na engenharia mecânica, e ele foi apresentar o projeto lá para a gente, para ajudar a desenvolver o equipamento. E nesse momento que a gente estava trabalhando com essa parte de laser, a gente desenvolveu até uma patente, né, em 2002, eu estudando a parte de laser, eu lembrei do Theodor Maiman, que ele desenvolveu o primeiro laser no mundo, né, em 1960, a partir do descobrimento do Einstein, que era da emissão estimulada de fótons, em 1916, se não me falha a memória. E o Maiman, quando desenvolveu esse laser 50 anos depois, ou seja, meio século depois, né, que ele pegou um estudo do Einstein, ele foi apresentar o laser de Rubin e falou: ó, tá aqui a solução para algum problema. E eu vejo isso da manufatura aditiva, da impressão 3D. Nós temos a solução. O problema, até hoje, quando eu vou dormir, eu fico pensando qual é a aplicação que não pode ser utilizada a impressão 3D. Já vi na paleontologia, já vi na medicina, já vi na química, né, construção de modelos moleculares, né, e eu não consegui encontrar ainda onde que ela não possa ser encaixada. No caso nosso, que trabalhamos com biomateriais, na verdade a gente trabalha no Instituto Biofabris, que ele biofabricação, um termo recente, novo, né, mas em síntese seria utilização de técnicas de engenharia
impressão 3D e biomateriais para construção de substitutos biológicos ou partes do corpo humano. E aí que se encaixa a impressão 3D, que essa é a técnica que a gente consegue, através de imagens digitais, tomografia, ultrassonografia, materializar parte do corpo humano. E os materiais, para responder a pergunta, né, do Camanho, até então a manufatura aditiva ela trabalha com materiais comerciais, poliamida, resinas epóxi, acrílico, metais. Mas algumas tecnologias trabalham já com biomateriais. No caso, a gente utiliza o titânio, né, que é um biomaterial, que pode ser implantado em seres humanos. Então a gente pega a partir da imagem da tomografia, utiliza softwares de engenharia para poder segmentar a parte do corpo humano, separar o que é tecido mole, veia, artéria, pele, de parte do tecido duro, que seria ossos. Isso é reproduzido em equipamentos de impressão 3D, são biomodelos, que são réplicas anatômicas desses pacientes, e a partir daí é possível fazer o projeto dessas próteses. E então ela junto com uma equipe de engenharia e medicina, aí é um outro ponto forte da impressão 3D. Você consegue comunicar vários setores da indústria, desde o marketing, chão de fábrica, engenheiros, designs, porque você tem a peça na mão, Já dizia lá o filósofo, uma imagem vale mil palavras, mas um objeto vale mil imagens. Né? Então é possível os médicos fazerem três cirurgias. Uma, quando ele vê isso desenho virtual no computador, que é mais tomografia. A segunda, a hora que ele pega esse biomodelo na mão e sabe exatamente como que ele vai fazer o planejamento da cirurgia. E a terceira é a hora que ele vai para a mesa cirúrgica. A hora que ele abre o paciente, não tem surpresa. Ele sabe exatamente como que tá as condições daquela parte daquele corpo e ele vai fazer a cirurgia já com a prótese que a gente chama de personalizada, em biomaterial titânio. Legal. Vamos lá. Vocês querem sentar? Fica à vontade. Vamos sentar. Você me lembrou de um amigo meu, não sei se você conhece, chama Romero Lins. Ele é do Recife, eu acho, não tenho certeza. E ele foi uma das primeiras pessoas que eu vi fazendo isso, fazendo preparação cirúrgica usando impressão 3D. Né? Ele até pediu uma vez para imprimir um fêmur para ele completo de um paciente. Eu mandei para ele e ele preparou toda a cirurgia. E hoje ele vende isso como um serviço. Né? Então ele... O serviço dele, no caso, ele prepara a cirurgia do paciente por impressão 3D. Ele fala que isso ele consegue reduzir o tempo cirúrgico em até 50%. Ou seja, é metade do tempo que o paciente ficaria ali exposto, na cirurgia. Então isso diz que melhora muito a recuperação do paciente. Tudo porque ele planeja tudo usando os modelos impressos, né? E é exatamente o que está no paciente. Então é o que você falou, não tem surpresa nenhuma. Ele sabe onde vai furar, onde vai cortar, onde vai colocar um pino, onde vai apoiar. É bem interessante. E você imagina que... além dessa dinamismo da cirurgia, 50%, 30%, você tem menor risco de infecção, porque o cara está acamado lá, menor tempo de anestesia, e a qualidade também do implante é muito superior do que a gente tem hoje da forma convencional. Só para você ter uma ideia, o projeto nosso é a reconstrução de crânio. E como é que é feito da forma convencional? O médico vai para a cirurgia, abre a parte do paciente que está com a falta da parte craniana e ele, na hora, ele molda o polimetil metacrilato na mão, reação ali, mistura os componentes e vai colocando isso daí para tentar fechar aquela parte. O PMMA é um material exotérmico, ele libera calor, então você tem quase 50, 60 graus ali. Então você tem que ficar com soro ali para tentar resfriar e manter aquilo lá na temperatura que não vá fritar, o cérebro do paciente, mas é o que se tem, que tinha, Na verdade, hoje é para ser feito. Então essas tecnologias hoje vêm para modificar isso. Agora, o que é realidade? E o que é o futuro? A realidade é isso, você construir biomodelos, você desenvolver próteses, próteses diversas, não só craniana, mas queixo de coluna, ombro, coxa femoral. E o futuro são a construção de órgãos artificiais. Então hoje já tem grupos, hoje no mundo, aqui no Brasil,
nós do Biofabris, o nosso objetivo é esse. Parece meio ficção científica, mas é construir um coração, construir um fígado, um rim, a partir do quê? A partir de scaffolds. Scaffolds são matrizes, né, porosas de biomateriais construído em impressão 3D. Não sei se já viram uma foto famosa de um rato que tem uma orelha no dorso. Aquilo lá foi feito, e aquilo lá é biofabricação, né? Você construir um órgão, uma cartilagem, na verdade, né? A partir de um modelo. Só que célula, você não consegue, até então, né, colocar uma célula sobre a outra e criar um modelo tridimensional daquilo. Você precisa de um suporte, né, de uma estrutura tridimensional onde aquelas células vão ser semeadas, depositadas, e aquele tecido vai se regenerar, tanto cartilagem, quanto osso, né, quanto pele. Então é aí que entra a impressão 3D. Você consegue ter a geometria de uma orelha, a geometria de um rim, né? É lógico que é muito complexo, porque o rim tem várias funções, né? Ele purifica, ele regenera, ele metaboliza, né? Então você tem que ter células específicas para compor aquela, vamos dizer assim, aquela estrutura que foi feita em biomaterial para poder ter essas funções. Então o futuro vão ser, não tão futuro, porque hoje já tem alguns institutos que fabricam bexiga artificial, né? Alguns corações a gente até já vê já hoje no Instituto Dante Pazanese, né? Então acho que tem uma linha aí muito longa dessas tecnologias, não só na área da medicina, né, mas na área automotiva, aeroespacial, né, com multimateriais e tecnologias novas. Olha, gente, quero falar uma coisa para vocês. Eu estou com orgulho de estar com esses dois caras aqui e eu queria colocar uma coisa para vocês. A gente ainda é tão triste com o Brasil que a gente esquece que tem gente desse padrão aqui do lado da gente. Queria agradecer a vocês por serem como são, gente, é verdade. Se dedicar para isso, não é? Nós temos orgulho de ser brasileiro. Alguém quer colocar pergunta? Tem microfone aqui. Por favor. Boa tarde, meu nome é Sidney. Vou tentar focar um pouquinho. A dúvida é pro Alex, da 3M. Quando você falou da tua linha de produção que não pode parar 24 horas, e que você tem uma série de itens que você consegue fabricar, primeira pergunta, quais são os materiais que eu consigo usar numa impressora 3D? Bom, os materiais, o mais usado, pelo menos aqui no Brasil, falo um pouco por mim e por empresas que eu conheço, é o ABS, né? O ABS é o padrãozão, assim. Então geralmente a gente tenta partir para o ABS, porque ele é mais barato, ele é fácil de trabalhar, ele é fácil de usinar se eu precisar. Então, por exemplo, já aconteceu de eu precisar de uma peça ter um bom acabamento, eu fazer toda ela impressa em 3D e usinar ou lixar em volta, fica perfeito, né? E é um material barato que tem algumas propriedades interessantes. Outro material que eu gosto bastante, como eu falei, é o Tritan. Ele é um copoliéster da Eastman. Ele é um primo do PETG. Ele é basicamente um PETG que aguenta a temperatura um pouco mais alta. Enquanto o PETG aí, ele vai amolecer nos 70 graus, 75 graus, ele já começa a perder bastante resistência mecânica. O Tritan aguenta aí uns 105, 110 graus. Então é um material muito bom. Ele é bastante resistente à abrasão. Ele tem uma aderência de camada muito boa, então a resistência dele no eixo Z é muito boa. Ele chega a ter o dobro de resistência à tração do que o ABS. Ele não é usinável, você não vai conseguir lixar ele porque ele é muito resistente à abrasão. Então, para a engrenagem, por exemplo, é meu material de preferência, porque você pode ter atrito ali tranquilo que ele vai ter uma durabilidade muito maior que o ABS, né? Basicamente, esses dois materiais são os que eu mais uso. Tem nylon também, é que o nylon ele já é um material um pouquinho mais difícil de trabalhar, então eu deixo ele para realmente quando precisa, né? Tem policarbonato também, mas ele é mais difícil ainda de trabalhar. Eu fiz pouquíssimas peças em policarbonato. Tem um que é uma mistura de ABS e PC, então ele é um ABS, mas com uma resistência a impacto muito mais alta, né, que é dado pelo blend com o policarbonato. Basicamente são esses materiais. Mas assim, a grosso modo, o ABS e Tritan. Linha de produção, você falou assim, ó, 24 horas, se parar, né?
eu vou perder produção. O que que você produz? Desculpa, eu não entendi a pergunta. O que que você produz lá? O que que a 3M produz? Isso. Dos 45 mil itens, quer que eu cite um? Esponja Scott Bright, por o exemplo. Mais perigoso. Nossa. Se parar, dá zero. Ah, eu diria que de esponja é fita. Fita de empacotamento, mais críticos. Ah, qual é o custo mais ou menos de uma ordem de grandeza de uma impressora 3D? Uma boa, 20 mil reais. 20 mil? É. E equipe para operar essa impressora? Quantas pessoas você precisa? Não precisa. Qualquer um opera? Não. Eu não preciso de uma equipe. É, eu posso ter um... Por exemplo, eu tenho um parque assim, com 6 impressoras 3D. O operador vai lá, põe a impressão e aí ele volta daí 2 dias para buscar as impressões e colocar de novo. A gente tem... A 3M no Brasil tem a primeira peça da 3M no mundo fabricada por impressão 3D. E é uma peça vendida para o mercado. Então, eu estou citando esse exemplo. Tá? Então, você tem redundância. Um parque de 6 impressoras. Tem várias máquinas. E hoje, às vezes, eu falo assim, é mais barato você comprar várias impressoras 3D do que uma injetora. Uma injetora pequena hoje custa 300 mil reais, 400 Não mil se reais. Pensa em uma liga metálica? Oi? Não se pensa em fazer com uma mistura, um blend, que você falou? Colocar alguma coisa mais resistente à temperatura, à corrosão? Se a gente for partir para a impressão de metal, né, você tem a impressão normal por fusão de metal e a sinterização. Mas ainda são tecnologias muito caras. Estamos falando de impressora aí que já parte para os milhões, né? A gente não tem impressoras baratas ainda que consegue. Ah, uma IUS, por exemplo, pequena, custa uma formiga da IUS, custa, sei lá, menos de R$1 milhão, você não compra uma, né? Então, é um equipamento que ainda não chegou nesse patamar, assim, de custo. Então, é difícil a gente usar impressão em metal. O que a gente tem são blends com polímeros. Então eu uso FDM, né, que é por esse aqui derrete filamento por deposição. Eu misturo alumínio, misturo cobre, mas assim, aí é mais uma questão estética do que funcional. O que eu já vi, testes, eu não vi assim aplicação mesmo real, mas testes, é o cara faz um blend, por exemplo, de cobre com PLA, imprime, põe no forno, PLA derrete, fica o cobre. Tá? É uma opção, é uma técnica de fundição, digamos. Mas ainda assim, tá em caráter experimental. Tá? Só complementando, muito bem explanado pelo Alex, a questão das máquinas de metal, né? A gente tem lá no laboratório 3 máquinas, ela custa em torno, em média, 500 mil euros, né? E processa uma gama de materiais interessante, inconel, alumínio, uma liga de alumínio, na verdade, 10 silício magnésio, titânio, titânio puro, titânio alumínio vanádio, aço, um aço marede, um aço que é o pH, aço inox 316L e algumas também bronze. E hoje a gente tem um projeto com a CBA, Companhia Brasileira de Alumínio, para desenvolver. Na verdade, o que acontece? Hoje todos os insumos são estrangeiros, internacionais, você tem que importar isso daí e nós queremos desenvolver um material nacional, né? Tanto para a área médica, que é o titânio, quanto tem projeto já com a CBMM, né? Porque 98% da jazida de nióbio é brasileira, então nós temos que explorar bem essas ligas com nióbio e também alumínio para a área aeroespacial, que é muito requisitada. Então, no caso da CBA, o desenvolvimento é feito como? Então, eles têm as ligas, né, já pré-definidas, ligas 7000, 6000 e tal, só que ela tem que passar por um processo de atomização, que é você sair dela de formato de barra, trefilado e pó, porque essas máquinas funcionam com a operação do laser, o material tem que ser pó, num tamanho de partícula médio de 50 micras, para que o processo possa ser depositado. Então, esse é um dos objetivos nossos também, desenvolver esses materiais para que... uma coisa que a gente sempre falo. Antigamente, no meu tempo lá, a gente caía jogando bola, quebrava o braço, raio-x. Aí, tomografia, ninguém falava tomografia. Hoje, você bateu na parede e já vai fazer uma tomografia. Por quê? Porque os equipamentos de tomografia foram amortizando o investimento até chegar num patamar hoje que tem uma quantidade muito grande e você pode utilizar. Isso vai acontecer com a impressão. Falando demais, acho que. Então, eu acredito nisso. Hoje, a gente tem sido procurado, mas assim, há 2, 3 meses atrás, muito por empresas do setor da área médica, setor da área
espacial automotiva, porque depois que a GE lançou aquele case daquele dispositivo de injeção de combustível na turbina do avião, o patamar da manufatura aditiva foi para outro nível, né? Foi para um nível de adulto agora. Não é mais um nível de brincadeira, de protótipo design. Só para você ter uma ideia, a GE comprou a Concept Laser, que é uma grande empresa alemã, por 100 milhões, 150 milhões de dólares. Comprou a Arcan, que é uma máquina também, só que é de por feixe de elétrons, né, dedicada a essas áreas também, e entrou fortemente nesse mercado. Então, teve um alvoroço de todas as grandes indústrias, né, e eles estão realmente procurando aonde que a indústria 4.0 com a manufatura aditiva encaixa dentro da empresa deles, né? Então, é por isso que acho que está tendo esse debate, né, nesse momento. Posso pedir para você explicar um pouquinho o bico injetor, que acho que a maioria do pessoal não sabe que a GE, fábrica de turbina, usa impressão 3D, manufatura aditiva, né? Você conta um pouquinho, por favor? Eles desenvolveram, uma coisa assim, lógico, é um segredo industrial ali, mas em linhas gerais a turbina ela tem vários bicos que controla a injeção de combustível, né, onde vai ser a explosão e a propulsão do avião. E isso foi desenvolvido em material e tecnologia por manufatura aditiva, que até então era um processo que, por exemplo, vou dar um exemplo da área médica, por exemplo. O que uma indústria da área médica precisa para ter a tecnologia dentro dela proprietária? Ela tem que ter validação. Qual que é a validação? Anvisa. E hoje a Anvisa é realmente um órgão difícil você conseguir, porque você tem que validar desde software, material, tecnologia e toda a parte de qualificação. A aeroespacial também, né? Você tem ISO, você tem normas de ASTM, ABNT, que você precisa homologar. Então, para você dar um salto desse, gerar um produto, né, que com ensaios mecânicos, ensaios de químicos, elétricos, para que você tenha um produto de prateleira, né, então você tem que passar por várias etapas. E foi isso que a GE conseguiu, né, lançando esse dispositivo aí. Para uma área que é extremamente delicada, que é de aeroespacial, né? Não pode dar defeito na peça, né? Seria para o Alex. Eu me chamo Pedro, sou da minha. Pela vaga experiência, né, que já tem com vocês, né, o Alex falou só sobre o processo interno da 3M, né, só atendeu internamente. Existem experiências com terceiros? Presta serviço para outros? A primeira resposta seria não, a gente não presta serviço nessa área de impressão 3D, né? A gente usa isso internamente, seja para prototipagem, seja para peças de reposição, como eu falei, para até troféu eu faço às vezes para o pessoal. Mas o mais próximo que a gente tem de uso para externo é esse produto que é manufaturado por impressão 3D, que a gente vende, né? E a 3M trabalha muito com peças de máquinas incomodato para empacotamento, né? Então acho que a gente tem mais 7 mil máquinas incomodato. E já aconteceu de eu fazer peças para essas máquinas, né? Então o pessoal, na hora de projetar a máquina, a gente algumas peças faz por impressão 3D, porque é muito mais barato do que você mandar usinar, né? Mas assim, não, a gente não presta serviço externo com relação a isso. Eu gostaria de explorar um pouquinho o seguinte. Assisti a palestra, me empolguei. Qual é o rumo para começar? Começo com uma pequenininha, com uma grande, mão de obra, o que eu preciso para poder usar? Posso começar contigo? Pois. A minha visão é que aí que está, acho que, o pulo do gato da impressão 3D. Você não precisa de um gênio para operar um equipamento e um treinamento altamente sofisticado, porque tudo parte de um software. A alma da impressão 3D é o software. A máquina, ela é automatizada. Ela tem diferentes tecnologias, né? Inclusive, até a gente lançou um livro agora recentemente, chama Manufatura Aditiva, Tecnologias e Aplicações da Impressão 3D.
sobre as diferentes tecnologias. Então você pode usar laser, filamento sólido, material em pó, cerâmico, metais, polímeros, materiais líquidos, mas a alma é a parte de software. Então qualquer pessoa com um nível técnico bom de operação de software, ela consegue operar um equipamento desses daí. Ela consegue construir formas de geometria livre, né? Formas assim que são... que um processo convencional de fabricação, impossível você, em torno de CNC, por exemplo, usinagem, você não conseguiria obter. Mas um operador de nível técnico consegue operar um equipamento desse daí. Então você, é lógico, você tem que investir em capacitação, em desenvolvimento, formar, por exemplo, eu tive na Universidade de Manchester, são 25 prêmios Nobel lá. E eu entrei num laboratório lá de aeroespacial, tinham 20 máquinas de impressão 3D trabalhando. Máquinas que a gente compra na Saraiva hoje. E os alunos lá, numa sala de 300 metros, sabe, os professores junto com eles, em mesas com computador, projetando peças de avião. Então eles projetavam peças, já fabricavam, olha como é que ficou, vamos mudar aqui. Já mandava de novo. Então assim, tinha uma interatividade, não era um modelo... Pensei muito nisso quando você deu a palestra, que nós estamos... A educação vai mudar muito agora, porque eu assisti uma aula lá que era 45 minutos. O cara chegava, o professor já mandava para o aluno o que ele ia dar naquele dia, o aluno já tinha que chegar pronto, era para tirar dúvida. Tinha que ensinar. Ele vai tirar dúvida e o cara já tem que chegar preparado. Então, assim, um dinamismo muito diferente. E o conhecimento, então, para essas tecnologias, acho que passa por isso, pela essa facilidade que tem das pessoas poderem operar um equipamento desse daí. É lógico, né? Você vai precisar de desenvolvimento de novos materiais, de novas tecnologias, vai passar por um corpo de engenharia e tal, mas a massificação está ocorrendo. Esse é um ponto bastante interessante, né? O que eu falo sempre, muita gente vem me perguntar isso, né? Ah, que impressora eu compro, né? Ou vale a pena eu investir numa um pouquinho mais caro ou compro aquela mais baratinha que vende, sei lá, no Mercado Livre? Eu sempre falo, se você puder gastar um pouquinho, compra uma melhor. Porque geralmente as mais baratas vão te dar trabalho. Eu já vi gente comprando kit para montar impressora e o cara não sabe soldar um fio, né? Então isso causa uma frustração muito grande e o cara desiste. Aí ele acaba falando que impressão 3D é um negócio muito difícil, não é para ele, enfim. E geralmente quando você vai entrar nesse mercado, você não tem uma referência. Eu lembro até hoje, a primeira peça que eu imprimi, eu procurei uma outra pessoa que já tinha uma impressora, que fala, cara, isso aqui tá bom ou tá ruim? Não tinha referência, era a primeira coisa que eu via impressa. Não tinha referência nenhuma. Então assim, eventualmente você ter... Um bom exemplo. Não tinha referência. Então, eventualmente você ter uma máquina capaz, máquina boa, comprada com uma empresa que vai te dar um suporte se falhar alguma coisa, e acredito, vai falhar. Sempre quem vai comprar máquina, eu falo, cara, você vai gastar, você vai derreter uns 3, 4 quilos de plástico antes de sair alguma coisa legal, porque é um aprendizado, né? É como você falou, precisa de uma capacitação, por menor que seja, né? Às vezes o termo impressão 3D me soa como uma banalização muito grande. Você precisa, quando você vai pegar a peça e importar no fatiador para fazer o fatiamento ali e tal, você precisa ter um conhecimento mínimo, velocidade, como é que eu vou fazer e tal, né? E às vezes as pessoas não têm essa visão e ela se frustra, né? Então eu falo, cara, não se frustra nos primeiros 2 meses. Você vai derreter muito plástico, mas você vai pegar o jeito e aí você vai se maravilhar com o que você consegue fazer. Isso acontece com algumas empresas que compram esses equipamentos mais populares, vamos dizer assim, né? Que está na casa de todo mundo, né? Às vezes daqui a pouco nossos filhos, em vez de comprar o PS4, vai comprar uma impressorinha 3D, né? E aí a resolução, né? A resolução, a qualidade daquele protótipo não vai atender o que aquela empresa precisa mesmo para demonstrar o seu produto numa feira, por exemplo, né? Então tem vários níveis e aí você tem que descobrir qual que é a melhor tecnologia para aplicação dentro da empresa. Boa tarde, meu nome é Vinícius, eu curso Engenharia de Controle e Automação. E eu fui um desses loucos que investi no kit para montar a impressora. Só que assim, as peças ainda estão chegando. Você sabe soldar fio, pelo menos. Lógico. E as peças aí já estão chegando. E quando te perguntaram os materiais para serem usados de filamento, eu pesquisei muito já sobre isso e eu vi um plástico que é o PLA. Que ele, inclusive, é biodegradável. Não sei se pode ser usado, talvez, na medicina ou não. E...
eu queria uma opinião. Por que você não citou esse plástico? Não compensa? Para a linha de produção, tá tudo bem, ele não é muito resistente. Mas se eu fosse trabalhar, por exemplo, com uma linha de peças decorativas, assim, seria útil isso? Perfeito. Você citou o exemplo perfeito. O PLA é usado para decoração. Né? Esse é um dos principais propósitos dele. Basicamente, o PLA ele é um material que ele tem a melhor aderência de camada que eu já vi. Né? Ele tem uma aderência muito forte, pelo menos um grade para impressão 3D da Networks. A Networks é o maior fabricante de PLA do mundo. E eles têm um grade muito bom para impressão 3D. Então, o PLA tem uma aderência de camada muito boa, porém, ele é muito brittle, né? Ele é muito quebradiço. Então, assim, se eu fizer uma peça de impressão 3D de PLA e derrubar no chão, ela vai se espedaçar numa meia dúzia de peças. Tá, eu não posso fazer uma peça dessa, né? Isso independente da forma de preenchimento dela. Se você comparar ela com outros materiais, ele vai sempre ser mais quebradiço. Ele parece mais vidro. Ele é muito duro. Ele é um material muito duro, porém, ele é quebradiço. Então, ele não resiste ao impacto. Se eu der uma pancada nele, jogar ele no chão, ele espatifa, tá? Esse é um dos problemas do PLA. O outro, ele é muito pouco resistente à temperatura. Se você fizer um suporte de celular para pôr no seu carro, esquece, vai derreter. O fato do carro ficar no sol, chegou ali nos 55 graus, ele vai amolecer inteiro. Então, ele tem um uso muito limitado. Ah, eu quero fazer um vasinho para dar para minha namorada. Beleza, pode fazer em PLA, não tem problema. Mas começou a sair muito disso, é um material que eu nem tenho, nem uso ele. Acho que faz meses que eu não imprimo PLA. Por conta disso, eu faço mais peça funcional, mais peça técnica. Então, no caso, para quem está começando, o melhor custo-benefício seria mesmo o ABS. Em termos de custo-benefício, o custo deles são muito parecidos. O PLA, às vezes, tende a ser um pouco mais caro, né? Porém, ele facilita um pouquinho a impressão, porque você não precisa ter mesa aquecida na impressora, né? O ABS, no mínimo, mesa aquecida. Se você for fazer uma impressão um pouco maior, você precisa ter uma impressora fechada, porque senão, se durante a impressão bater uma rajadinha de vento, ele racha, né? E se for uma impressão grande, que nem eu tenho um bloco de motor da Toyota impresso, ele tem 380 por 320, se não me engano, por uns 280 de altura. Você só faz a impressora com câmara aquecida, não é nem fechada, né? Então é uma impressora que mantém a temperatura interna ali em 75 graus, 70 graus, 75 graus, para você conseguir imprimir, senão ele vai delaminar, ele vai rachar. Então ele é um material um pouquinho mais difícil de você imprimir coisa grande, né? Mas em termos funcionais seria muito melhor. Então se você conseguir usar o ABS, vai nele. Esses materiais, é bem isso eu acho que ele falou, o PLA ele tem um ponto de fusão muito mais baixo do que o ABS vai precisar de um requisito, né, maior, de uma câmara de aquecimento, com uma plataforma de aquecimento para poder estabilizar a construção de camada. Mas eu acho que é mais comum, né, você achar o filamento em PLA do que em ABS. É igual, né? Ambos no mercado é disponibilidade, hoje no Brasil. Antigamente não tinha PLA aqui. Né? Como é um material difícil de conseguir, porque ele é importado, hoje você só compra PLA se for comprar da Networks e no mínimo 750 quilos. Então para você fazer PLA aqui no Brasil foi um pouco difícil convencer os fabricantes a fazer. Mas hoje já tem fabricante que só faz PLA, o cara não faz ABS. Então você acha no mercado a preço similar. O que vai depender da sua escolha é o seu uso, né? Você vai fazer uma coisa para design visual, é um material, você vai usar ele para fazer um componente, vai ter uma eletrônica lá, vai ter um aquecimento, aí você tem que já pegar um material com propriedades superiores. Né? Pronto. Eu queria comentar o seguinte, que eu me lembrei. Tem um rapaz do Rio Grande do Sul, Anderson, que tem a escola de impressão 3D. É o Godoy. Hã? O Godoy, Anderson Godoy. Anderson Godoy, isso. Eu vou fazer uma apresentação terça-feira. Ah, que legal, isso. Isso mesmo. É um rapaz que eu acho extremamente esforçado, dedicado, procura fazer sério. Eu falei terça passada. E eu acho que é um prazer a gente ter gente competente se disponibilizando a ajudar a todos. Vale a pena procurá-lo, né? Acho que como é que é o nome do site? Se eu não estou enganado, é Escola de Impressão 3D. Escola, se você jogar isso aí no 3D. Google, isso. Você vai achar. Não é? Deixa eu aproveitar, não é jabá,
tem um site de impressão 3D dessa simpática moça que está aqui na frente, né? O nome do seu site? 3D Printing. 3D Printing. É inglês. Inglês. .com.br. Vale a pena também acessar. Está lotado de material muito bem feito. Muito profissional, os dois, né? É, eu acho que tem muita inclusive gente... Inclusive esse debate, vale lembrar. É. Ah, o debate estará lá no site. É, tem bastante gente no Brasil que está se esforçando bastante na difusão da impressão 3D. Seja a Laura, que nem a Laura faz, tem o site dela, tudo. Tem o Anderson que tem... ele fabrica filamento também e tem a escola online. Então tem bastante gente fazendo divulgação. Aqui em São Paulo também tem o Maker Bar, que é um barzinho pro pessoal maker. Então tem umas impressoras 3D lá. Ele tava dando uns cursos de segunda-feira. Até eu ia segunda agora lá, mas tive que passar para outro porque eu tive um problema no trabalho, não vou poder ir. Então tem bastante gente se esforçando nesse sentido, de divulgar. Então quem tem interesse em aprender, eu acho que vai estar bem servido aí. Se você der uma procurada, você vai estar bem servido. Para vocês saberem, tem um grupo, que inclusive eu vou conversar com vocês, se reunindo para estruturar a primeira pesquisa no Brasil do mercado 3D Printing e montar um Buyer's Guide. A gente está com o apoio da Máquinas e Metais, da editora Aranda, né, para fazer a divulgação e construção disso. Né? Isso, eu espero que até o final do ano já esteja pronto, mas nós vamos falar a todos. Porque a ideia é criar um grupo para incentivar e orientar, para discutir, Porque eu nos anos 90, eu fazia um buyer's guide de CAD-CAM, de comando numérico e robôs. As pessoas não sabiam como comprar, né? E na época, tinha muito misticismo na área, né? E os vendedores, dá para fazer? Dá. É sempre assim, eu quero vender, né? É, eu quero vender. Né? Infelizmente tem muito disso em impressão 3D também, eu vejo em alguns grupos e mídias sociais aí, de muitos especialistas, né, que às vezes você fala assim, acaba dando, faz um desserviço, né, então tem que tomar um pouco de cuidado. É verdade. O que você acha? O que você falou, o vendedor fala, não, dá pra fazer, ele quer vender. É Pinóquio com Rock Santeiro. Exatamente, né? Tem muito desserviço por aí, então tem que tomar um pouco de cuidado. É. Um aspecto que eu acho que falta a gente cobrir, nós temos só 5 minutinhos, que é o seguinte. Qual o custo de manutenção desse equipamento? A gente falou dos filamentos, tudo material, mas eu ao longo do ano, o que, que eu tenho de manutenção nessas máquinas? Eu troco bancais, não troco, problema de filamentos, aonde que a coisa pega na manutenção? Tá, falando especificamente de FDM, né, que é as impressoras que eu mais trabalho, a manutenção ela é bem simples, é bem barata. É basicamente limpeza, eventualmente um entupimento de bico, de extrusão. Aliás, para você que vai comprar, se eu posso dar uma dica preciosa, compra filamento bom. Né? Você quer ter dor de cabeça, você compra material ruim. Né? É que nem você comer comida ruim. É a mesma coisa. Né? Então você... O que eu vejo de gente reclamando, o bico entupiu, o material não sai, acontece isso, aquilo, aí você vai ver o cara tá usando um material de baixa qualidade, porque é mais barato, né, e aí você vai se frustrar também, né. Então, basicamente é isso, limpeza, eventualmente uma vez por ano trocar uma correia, mas assim, a manutenção é bastante tranquila, é bastante simples, e os fabricantes dão total suporte nisso. Ah, legal. Não é nada de outro mundo. Das máquinas que a gente tem lá, que são sinterização seletiva por laser, cuja poliamida e de metal, já é um gargalo da tecnologia, porque a gente depende 100% do fabricante. Então tem que vir o técnico da Alemanha para fazer a manutenção. A manutenção é caríssima, chega a 10, 15 mil euros. Em média, você tem que fazer a cada 6 meses, calibração, troca de peça, porque... Você tem uma vantagem assim, quando você vê um equipamento desses, que ele utiliza só o laser, não tem água, não tem óleo, não tem vibração, então a degradação desse equipamento é muito lenta. Então hoje a gente tem equipamento lá de 9 anos que está como se tivesse tirado da caixa. Né? Então essa é uma vantagem, mas você tem uma eletrônica lá, você tem calibração de laser, eletrônica, parte de ótica, parte mecânica, mecânica fina, né? a mesa de metal ela constrói camada de 20 micra, né? Então é um sistema com uma precisão de laser de 5 centésimos, então precisa de um equipamento sofisticado. O que nós temos obrigado já está na hora dos representantes terem
o serviço técnico mínimo, né, de manutenção já no Brasil. Mas é demanda, né? Quando tem demanda, e aí vai ter isso daí. Mas ainda é bem custoso. E com certeza num custo mais acessível, né? Porque pagar 15 mil euros numa manutenção é só para quem tem muita bala na agulha. Não é para qualquer um. É, boa tarde, meu nome é Leonan, sou estudante de engenharia elétrica no MBH. É, minha pergunta é se existe algum simulador, alguma coisa aqui para treinamento, né, ao invés de investir em uma impressão. Nossa, eu não conheço. Simulador. Não. Eu acho que talvez o mais barato é comprar uma impressora baratinha. É... Não sei, não conheço. O que você vai ter são, assim, boa parte do conhecimento que você vai precisar ter numa impressora é com o fatiamento. Então é você pegar o teu modelo 3D, fatiar ele, que a gente chama, que é fatiar mesmo, porque a impressora imprime por camada, né? Então ele pega e fatia a peça e define os comandos de máquina para você fazer aquela impressão. Então desde largura do traço de extrusão, velocidades... retráteis, tem vários itens que você configura e isso vai definir se a sua impressão vai sair boa ou ruim, tá? Então, eventualmente, isso é uma coisa que você poderia dar uma olhada, mas você não vai conseguir saber se aquilo é bom, porque você não vai poder imprimir e falar, puxa, errei aqui, né? Geralmente, alguém, amigos, assim, eu faço parte de algumas mídias sociais, assim, né? Então, o pessoal posta, cara, tô tendo um problema nessa peça aqui, o que tá acontecendo? Aí você bate o olho, tem experiência e fala, ah, cara, ó, você tá errando isso aqui. Entendeu? Aí você fala, ó, muda esse negócio no fatiamento que vai dar certo. Aí o cara vai e faz e dá. Né? Então, mas é o que ele falou, é um pouco de treinamento, de experiência, do você vai fazendo, você pega o jeito. Né? Que nem andar de bicicleta, as primeiras vezes é terrível, depois você faz de olho fechado. É, meio nessa linha de simulador, tem um estudo interessante que surgiu agora, que mais para a área aeroespacial, que são softwares de otimização de estrutura. Então, peças que eram sólidas, robustas, esse software consegue otimizar isso daí numa arquitetura mais orgânica. Ela ganha resistência, mas assim, minimiza peso em quase 70%. Né? Isso é open source, você pode consultar na internet. E também tem um software de simulação fluido dinâmico, que você vai desenvolver uma peça, por exemplo, que ela vai ter que ter um canal de refrigeramento interno. Então você pode fazer simulação de uma água passando lá, troca de calor, simulação térmica, né, fluídica. Então isso tem... como você vai partir sempre de um desenho CAD, né? Isso aí você pode estudar ele de várias formas antes de imprimir, né? Boa noite, eu também sou aluno do NBH, meu nome é André. Eu tenho uma dúvida pensando na indústria, na parte que você falou, da substituição de peças críticas. Eu estou com a dúvida na tecnologia de escaneamento 3D, tipo uma peça antiga, uma máquina antiga. Essa tecnologia já é bem difundida, como que ela está? Tá, é bem difundida, é acessível, né? Um scanner legal hoje que vai conseguir escanear uma peça aí com uma resolução de 100 micra, mais ou menos, né? Um décimo, ele vai te custar aí uns 5 mil dólares, é um preço bastante acessível, tá? Mas não vai fugir de um retrabalho, porque o escaneamento ele não sai perfeito. Então, geralmente, se for uma peça muito técnica, como eu falei, uma engrenagem com dente helicoidal, cara, não tem segredo, diâmetro, módulo, vou lá no SolidWorks, desenho, pronto. Não tem muito o que inventar, né? Então, eu sempre prefiro redesenhar a peça. Agora, mas sim, tem scanners bons, se você quiser escanear formas orgânicas, né? Especialmente, mas é bem acessível, eles são bem precisos. Você perde a capacidade de editar, assim, ó, você consegue editar depois, mas você precisa retrabalhar a peça. Você vai importar aquele modelo no teu software e vai modelar em cima daquilo. Mas você tem sim, como eu falei, um scanner bom hoje vai te escanear aí com 100 micra de resolução por uns 8 mil dólares, tá? Inclusive com cor. Ele tem câmera, ele tem laser, ele tem câmera, então ele consegue pegar as cores, tudo se for preciso, tranquilo, tá? Alex, ele falou de peça antiga, né? E se for uma máquina nova? Eu desmonto ela, pego a peça e escaneio. Você vai redesenhar? Não, então, o processo é o mesmo, né? É o que eu falei. Geralmente eu olho a peça e eu vejo.
quantos minutos ou quantas horas eu vou demorar para desenhar essa peça, né? Se ela for muito complexa, eu prefiro jogar no scanner e importo ela e imprimo daquele jeito, né? Mas se não, eu prefiro desenhar o modelo. Então, né? Dá para pegar uma máquina que eu não conheço, comprar, desmontar, copiar, vender. Isso aí se chama engenharia reversa. É? Pode. Geralmente é. Eu não sou aí, nem chinês, hein? É, aí puxando um pouquinho sardinha pro meu lado, trabalho com software embarcado. O software você não copia. A máquina é fácil. O software você não copia. Você vai ter que fazer outro, fazer um similar, pegar daqui, pegar de lá, mas você não copia. Não é tão fácil assim, tem muita proteção. Mais alguma pergunta de vocês? Ele perguntou se a extensão do modelo para fazer a impressão é sempre igual. O formato que a gente usa é um formato que chama STL, de estereolitografia. Esse é o mais comum. Está entrando alguns outros padrões no mercado, 3MF, enfim, tem mais alguns padrões, mas o STL, hoje qualquer CAD que eu já vi, desde SolidWorks, CATIA, os orgânicos exportam em STL. Então, você não vai ter problema quanto a isso. Que foi o primeiro, né? Foi o primeiro e ainda primeiro é o mais usado hoje. Eu queria só fazer um complemento. Se é por favor. Fazer a conversão, por exemplo, de um CAD para o STL, é tranquilo? Tranquilo. Todo CAD exporta em STL. Então, o SolidWorks tem o formato padrão dele e ele exporta em STL. Então, todo CAD faz isso. O Windows 10 já exporta STL. O Windows 10 também. A Microsoft está usando o formato proprietário dela agora, eu não lembro a sigla, mas enfim. Um comentário que eu queria fazer sobre sintetização de metal, eu já vi empresa usando isso para fazer molde. Então, o cara, em vez de mandar usinar o molde para injeção, o cara usa a sintetização a laser. O molde custa um pouco mais caro, mas qual que é a sacada, qual que é a vantagem? As canaletas de refrigeração, se consegue fazer geometrias muito mais complexas. Então, um dos principais custos da injeção de plástico é o tempo que a máquina tem que esperar para cair a temperatura. Então, se você otimizar a refrigeração, você consegue derrubar o tempo pela metade. Então, você dobra a produtividade da linha. Ou seja, o modelo sai mais caro. Só que a produtividade dobra, triplica, né, com a refrigeração. E uma vantagem disso é que você não precisa construir um molde completo. Você pode fazer só a parte do inserto, onde você vai ter o canal de refrigeração interno, né? Você pega a parte de bloco usinada, bota dentro da máquina de pressão de metal, referencia o zero e começa a construir a partir dali. Então, porta-molde não precisa. Aí o custo você consegue equilibrar. O que você está falando me lembra. Eu, em 1989, fui para a Austrália e trouxe Moldflow para o Brasil. O software de simulação de injeção plástica, né? E fiquei vendendo Moldflow até 99, 10 anos, né? E pouca gente tem conhecimento da refrigeração, definir o número de Reynolds lá para ver se é turbulento ou não. Nem me lembro de boas épocas. Obrigado. Faz uma diferença grande usar impressão 3D para isso. Faz. E redução de tempo de ciclo. Com refrigeração, eu me lembro, tinha o para-choque da Paraty, era feito pela Plascar, que fica em Jundiaí, agora tem um outro nome, né? E na simulação, só acertando processo, velocidade, fluxo, deu 30% de redução de tempo de máquina. Que é brutal para uma... O molde custava 2 milhões de dólares. Para uma peça imensa, né? Imensa, é. Mais alguma pergunta, gente? Olha, por favor... Igual você tinha falado que na sua empresa você teve que procurar para montar uma engrenagem, né? Já se fala hoje em vender máquinas com catálogo de peças já em arquivo para dar uma possível manutenção, né? Você tem isso, também? Eu nunca vi isso para máquinas grandes. Eu acho que o fabricante ele sempre vai querer vender a peça dele. Né, então eu cobro 15 mil euros para fazer a manutenção, né, então eu não vou querer te dar a peça. Quem eu já vi que faz isso é o próprio pessoal que faz impressora 3D,
Então, como você tem muitas peças impressas na própria impressora, né? É, eu já vi o pessoal manda o modelo, então olha, se quebrar, imprime isso aqui e pronto, né? Então você consegue, sem ter que pagar um SEDEX, pagar alguma coisa, o cara imprime lá na hora uma peça de reposição. Mas fora de impressão 3D dessas máquinas, eu nunca vi isso acontecendo, infelizmente. Mas eu acho que é apenas uma questão de tempo. Eu acredito assim, que eles não vão liberar os desenhos técnicos para todo mundo, porque tem um custo isso para a empresa, né? Mas, como eu falei, imagina uma assistência técnica que você vai lá consertar o seu liquidificador, por exemplo. É, o cara não vai manter mais um estoque de todas as peças, de todos os modelos de liquidificador que ele conserta. Ele vai imprimir a peça na hora para você. Ou, enfim, você vai deixar lá num dia e pegar no outro, ele vai imprimir a peça. Né? Então, a empresa que fabrica o liquidificador fornece um modelo para ele e ele vai pagar para a empresa R$2 por peça que ele imprimir, por exemplo, de royalties, né? Em vez dele comprar a peça da empresa, ele imprime lá. Então, eu acredito que esse modelo de negócio ainda está para ser implementado, mas eu acho que é um caminho sem volta. É, como que a mãe falou na outra apresentação dele, não sei se você assistiu, essa migração de produto para serviço é inevitável, é um caminho sem volta. Né? Então, eu cada vez menos vou mandar o produto, mas eu vou fornecer um serviço. Né? Então, é um caminho sem volta isso. É, e você tem um nicho de mercado imenso no banco de dados em nuvem. É, lá você tem um acervo de peças, Turbo Squid, por exemplo, $3, $4, você consegue qualquer geometria, área, arquitetura, aeroespacial, automotivo, tem um acervo imenso, né? E muitas outras plataformas também que vão começar a disponibilizar uma série de modelos geométricos para você imprimir, né? Peças de reposição também. É, eu só queria lembrar que a forma do mundo mudar mudou. Né? Para a gente não mudar as crenças e procurar as oportunidades e não ficar assustado. Não vai adiantar ficar assustado. É um mundo de novas oportunidades. Tá? Gente, olha, primeira coisa, eu estou com muito orgulho de estar com vocês dois. Saibam disso, muito legal. A honra é nossa, obrigado. Obrigado, querido, obrigado mesmo. Eu peço desculpa para vocês, nós vamos ter que encerrar, o papo está super legal, super gostoso. Mas são 6h15 já, nosso plano de voo era até às 6 horas. Eu agradeço vocês dois por terem vindo até aqui, por estar aqui conosco. Espero que a gente se encontre em breve em mais um outro evento. Com certeza. Né? Porque será muito gostoso. Gente, obrigado. Bom final de semana. Vão em paz. Obrigado.